estamos em Washington DC, numa das maiores manifestações da história. Mais de 500 mil de pessoas marcham até à Casa Branca na luta pela igualdade entre géneros. O dia que Donald Trump toma posse é também marcado pela maior manifestação do movimento das mulheres. Vamos continuar aqui a acompanhar este acontecimento em direto dos Estados Unidos.